Semana que termina foi marcada por mudanças no primeiro escalão do governo federal. O presidente Temer nomeou o deputado do PMDB Osmar Serralho para o Ministério da Justiça. Em Brasília, Bruno Lupião mostrou quem é o novo ministro, que em abril do ano passado disse que o ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha, merecia ser anistiado por seu empenho em favor do impeachment de Dilma Rousseff. Serralho também defendeu mudanças nas demarcações de terras indígenas e apoiou a redução da maioridade penal. Na mesma semana, o governo teve duas baixas. Dois ministros deixaram o cargo alegando razões de saúde. Primeiro, Serra pediu exoneração no Ministério das Relações Exteriores e voltou para o Senado. Nós aqui mostramos qual o contexto político dessa mudança e o que o agora ex-ministro deixou como marca em sua passagem de apenas 9 meses pelo Itamaraty. Além dele, Eliseu Padilha se afastou temporariamente da Casa Civil. Seu afastamento foi anunciado no mesmo dia em que José Yunes, ex-assessor e amigo de Temer, disse ter recebido, pedido do próprio Padilha, um pacote em seu escritório em 2014. 4 delatores da Lava Jato disseram ter enviado 4 milhões para a Caixa 2 de campanha do PMDB naquele mesmo ano. Assim como Serra, Padilha é citado na Lava Jato, mas ainda não é alvo de inquérito formal da operação. Detalhes que estão vindo à tona a conta-gota, seja pelo amigo de Temer, seja pelos delatores da Odebrecht, podem complicar ainda mais o governo. Enquanto Padilha e Serra saem, Alexandre Moraes, que era o ministro da Justiça de Temer, entra no Supremo Tribunal Federal. O novo ministro foi aprovado na sabatina feita pela Comissão de Constituição e Justiça e no plenário do Senado. A indicação dele teve o apoio de 55 dos 81 senadores. Só 13 votaram contra o escolhido por Temer para substituir o ministro Teori Zavascki, morto na queda de um avião em janeiro. De Brasília, Bruno Lupião mostrou 7 pontos polêmicos que estiveram presentes na sabatina de Moraes. O principal deles é o fato de o novo ministro, que será revisor de alguns processos da Lava Jato no Supremo, ter sido indicado e aprovado por políticos que estão citados por delatores no caso. Ao ser questionado, o novo ministro prometeu agir com absoluta isenção. O Nexo publicou essa semana uma série especial sobre o Estatuto do Desarmamento. Um dos textos mostrou o que mudou nos últimos 14 anos na principal lei que controla a posse, o porte e a comercialização de armas e munições no Brasil. Nós mostramos também, num conjunto de gráficos, a evolução de mortes por armas de fogo em todos os estados brasileiros e no Distrito Federal, antes e depois de 2003, quando o Estatuto passou a vigorar. As pressões pela revogação dessa norma e pela ampliação do direito ao porte de arma foi tema de um texto que mostrou os diversos projetos de lei que tramitam hoje na Câmara sobre o tema. Por fim, fizemos 4 perguntas a 2 ativistas que defendem pontos de vista contrários em relação ao Estatuto do Desarmamento. Na economia, mostramos por que a conta de luz deve ficar mais cara a partir de julho. Explicamos como o governo aquece o mercado imobiliário na tentativa de fazer a economia andar. Essas e outras notícias você lê no Nexo Jornal.